Ah, seja muito bem-vindo, tá valendo! Ó, vou pôr na carucha, porque hoje é dia de boletim Jeep PCD. E, simplesmente, eu tô aqui com o maior vendedor PCD do Brasil. Com o cara que tem a melhor performance. É, isso aí. E com um cara que estava de férias, voltou agora, tá aí descansado, pronto para te receber. E hoje o boletim PCD especial Jeep é com ele, Maurício Giancola. Tamo de volta, graças a Deus, tudo jóia. Como é que foi aí? Graças a Deus, tudo ótimo. Ó. Férias descansadas, estamos na ativa de novo e vamos no pique de novo para 2019. Vamos no pique de novo? É isso aí. Bom, a gente tá super animado, graças a um trabalho com muito afinco, de muita dedicação. Verdade. Né? Vocês seguem na frente performando como top 1 no Brasil. Isso é muito legal. Em primeiro lugar, agradecer a Deus sempre. Pela oportunidade, por levantar sempre mais um dia, vir para cá. E estamos firme e forte, graças a Deus, nos permitir estar aqui, é verdade. É isso aí. Então, vamos lá, vamos seguir, porque esse é um mês especialíssimo. Ele é um mês que traz, eu acho que, a abertura do ano, efetivamente. Exatamente. Né? De poder voltar a falar das cartas, isso. Voltar a falar do que muda. E como boletim de atualização do mundo PCD, eu queria que a gente, antes de abrir falando do Mix Jeep, pudéssemos falar das atualizações. Muda alguma coisa? Bom, para quem está chegando agora, pessoal, se é o teu primeiro vídeo, deixa eu pôr na carucha de novo. Dedo no botão. Aqui ó, top 1, tá falando? Um joinha aí. Dá um joinha, se inscreve. E todas as dúvidas que você tiver sobre isenção fiscal, elas podem ser tiradas via WhatsApp. Você pode começar, sim, o teu processo, mandar uma cópia do teu laudo médico pro WhatsApp, que é o número 11 94776 1442. Então agora nós vamos partir para atualização. Vamos. A Lei Federal de número 8989, tem alguma mudança? Não, tá tranquilo ainda. Mesmo patamar de teto, 70 mil para baixo, tá, para poder ter todas as isenções. 70 mil para cima, aí você só tem o IPI e o rodízio. O que está mudando um pouco é rodízio. Bom, a gente já vai falar com você. Segura aí que eu vou passar aqui a câmera para ele. Vamos lá? Isso. Vamos falar então das mudanças. Isso. Você me falou que é São Paulo, CT. Exato. Né? Rodízio sempre para quem é em São Paulo, na verdade. E está tendo mudança da seguinte coisa, Thiago. O CT está analisando, na verdade, os pedidos de rodízio e membros inferiores são garantidos os rodízios. Tá? Membros superiores vai depender da análise e, às vezes, é concedido para quem ainda continua com o tratamento. Se não continuar com o tratamento, o membro superior não vai mais dar direito ao rodízio. Então, é legal falar, porque, às vezes, você está contando com isso. Isso. E pode ser que isso já entra em vigor isso. A partir de quando? Na verdade é assim, a gente vai continuar mandando o formulário de rodízio, tudo como se deve direitinho, mas não é 100% de certeza que o teu rodízio vai entrar, tá, para quem tem membro superior, membro legal. Inferior normal. Legal, tá? Legal. Então essa lei começou agora, começo de ano, tá ainda muita adaptação, muita especulação sobre isso, mas o pessoal da isenção já comunicou a gente tem a obrigação de passar isso para vocês. Essa é a função de um boletim informativo. Exatamente. E volto aqui para a Carucha, porque a nossa ideia é tornar o seu caminho na tua isenção fluido. Isso. É fazer com que ele tenha começo, meio e fim. Exatamente. A gente, na semana passada, eu tive muitas perguntas em relação a galera que tinha, eu não tô com o meu capital total para comprar o carro, e eu quero comprar um carro seminovo. Tá. E a gente, para tentar explicar, eu falei, olha, você tem direito sim à isenção do rodízio e IPVA. Isso. Se mudar, você já não vai ter nem mais o rodízio. Exato. E agora, eu volto aqui pro Maurício para ele me ajudar a desenhar, eu quero deixar claro que a nossa intenção aqui é tornar o seu dia mais fácil. Sim. Tá, então, não ter nenhuma informação divergente. Exato. Explica pra galera, tá, por favor, quando eu tenho a isenção dos tributos. Os tributos são arrecadados sempre na primeira nota fiscal. Isso. Ou seja, compra. No carro? No carro zero quilômetro, na compra normal. Então deixa eu voltar aqui agora. Vamos lá.
Você vai comprar um carro... Zero quilômetro no showroom, não isenção, esquece. Tá? Você vai comprar um carro zero quilômetro no showroom, na hora que emitiu sua nota fiscal, já vai estar os impostos incluídos. Legal. Você comprou um carro com isenção dos impostos, isso. Aí ele não vai ter o ICMS, não vai ter o IPI, abaixo que é o federal, de 70 mil. Abaixo de 70 mil. Isso. E você ainda tem o direito a IPVA, IPVA e rodízio. E rodízio. Ah, mas peraí. Então por que eu tô comprando um seminovo e não tenho? Porque esse imposto já foi recolhido quando lá ele trás, foi zero quilômetro. No primeiro dono. Isso. Tá claro agora, galera? Tá claro agora, galera? Exatamente. Se tiver alguma dúvida, pode dirigir aqui direto ao Maurício Giancola. Isso, a gente explica. Deixa não tem aqui nos comentários. Exato. Mas a isenção só existe em uma condição: carros zero quilômetro fabricados no Brasil. Exatamente. Okay? Exatamente. Se as pessoas tiverem dúvidas em relação ao usado. Ah, eu não vou comprar um Jeep, porque certo. Eu vou comprar um usado. Certo. Eu posso usar a consultoria do Maurício Giancola para fazer o meu processo e... porque eu vou ter que mudar minha habilitação, certo? Sim, você já tem que estar com a habilitação então, mudada, né? Para você ter direito a rodízio e IPVA, você já tem que estar com a sua habilitação transformada. Legal. Então, eu tenho dúvidas. Você pode mandar, ele vai te ajudar, pode, vai te problema. Dar o caminho para que sim. você tenha, através das empresas sim. Que são as parceiras no processo, isso. O suporte necessário para ter a mudança na sua habilitação. Exatamente. Porque se não tiver a mudança, você não consegue comprar nem o seminovo. Não. Legal? Exatamente. Então, aqui nós encerramos essa dúvida e acredito eu que se ficar alguma recorrente, por favor, o canal está aberto, deixa no comentário ou manda o WhatsApp. Isso. Falamos então de CT, que vai ter essa mudança. Isso. Falamos agora do IPVA. Do IPVA. Isso. Rodízio. E aí? 2019. Já está faturando Renegade. Opa! 19-19. Isso, era outra dúvida. Isso, 19-19 já está faturando, colocando o pedido na fábrica, já vem 19-19, tanto ele quanto o Compass. Legal. Ok? Qualquer um da linha agora já é 19-19. Perfeito. Beleza? A paleta de cores, ela hoje contempla Silver Billet e o preto Carbon, que é o metálico. Isso, que é o metálico. Que não tinha antes. Não. Aí saem da paleta. O verde Record. O verde... E o preto Shadow, que era o sólido. Isso. Tá bom, gente? Então essas foram as mudanças. E o branco e o vermelho que continuam ainda. Continua. O vermelho sólido, né? Sólido e o branco também. O branco sólido. Isso. Tá. Vermelho colorado, branco ambiente. Ó, tá aí. Tá? Beleza? Isso. Nós fizemos um vídeo semana passada com o Maurício da All Parts falando sobre os acessórios. Certo. Tá? Então, pra quem quiser esperar, terça-feira que vem, nós vamos ter mais um vídeo falando de acessórios e com os kits de acessórios. Bacana. Tá? De laterais de porta, protetores, de barras, de mídia, de câmeras frontais. Sim. Semana que vem, vídeo novo falando de acessórios com o Maurício da All Parts. É isso aí. Você estava me falando que o mês acaba hoje. Hoje. Mas... A política comercial, na verdade, ela vale até dia 5 de fevereiro. 5 de fevereiro. Precisamos colocar os pedidos até segunda, que é dia 4. Tá. Então, o que continua? O desconto da jurídica, mesma coisa, como já havíamos falado. Tá. O Renegade Diesel com 6% a mais no PCD. Legal. Tá? Isso continua tudo até dia 5 de fevereiro. Então, legal. Temos que colocar o pedido no dia 4, para dia 5 tá na fábrica. Ou seja, essas são as pessoas que já estão com o IPI pronto. Isso. Legal. Exatamente. Agora... Tá? Maurício, vem a outra dúvida. Pô, vocês falaram bastante sobre incluir, sobre... Eu não comecei o meu processo. Eu não sei se a minha patologia ou se dá a redução direito. Na minha mobilidade me dá o direito. Certo. Mas eu gostaria de saber, como é que eu faço, Maurício? Manda pra mim. Me manda um relatório do seu médico. Tá. A gente vai mandar... Pode, lógico. Me manda uma foto bem nítida do relatório. Eu mando pra empresa de isenções, tá? Que eles consultam com o médico deles. Retorna com isso e aí a gente ajuda a fazer todo o procedimento. Legal. CNH, laudo, isenções, tudo. Maurício, outra dúvida de quem pode estar que a pessoa. Pode ser que a pessoa está assistindo agora, seja o primeiro vídeo. Se for seu primeiro vídeo, bem-vindo! Dedo no botão, é isso aí. Se inscreve aí. Qual é o custo dessa consultoria? Nenhum, é zero. Zero. Nunca cobramos e nunca vamos cobrar, Thiago. Esse é o padrão. Estamos aqui para ajudar. De um grupo que está puxando o ritmo do mercado. Isso. Legal. Bom, falamos então do boletim. Fica mais algum detalhe para
falar do seu retorno às atividades? Não, só estamos aqui firme e forte. Legal. Isso eu posso te falar. Graças a Deus, faturando bem, a fábrica está faturando bastante carro. Legal. Tá? Ah, o tempo, me perguntaram sobre o tempo. Média 45, 60 dias, Thiago. Legal, PCD, legal. Renegade. Legal. Nós estamos falando aqui do custom. Tá? Isso. 45, 60, 60 dias, dias. A partir do momento que eu já estou com o meu processo em mãos. Isso, que a gente colocar o pedido na fábrica. Tá. E o processo em si? Média de 60 dias IPI-ICMS, depende muito de localização. Vamos trabalhar de 90 a 120 dias, prazo total? 120, vamos 120 falar. Dias. É. 90 legal. é meio complicado. Isso aí. Então, tem que ser papo reto, né? É 120 dias, galera. 90 a 120, dependendo da localização, às vezes sai antes. Porque o posto fiscal pode influenciar. Isso, exatamente. Ah, legal. Legal. Tá? Legal. E agora você guardou uma cerejinha do bolo. É, inclusive eu vou chamar o Jean. Oh, ele tá aqui. Vem cá, Jean. Eu ia cantar a música aí, me ajuda aí. Ah, e aí, ele voltou. O Mauricião voltou. Me conta aí, qual é a Vamos boa? Lá. Dupla dinâmica, tá aqui? É uma novidade, é assim. Voltamos. Todo mês vocês sabem que a gente tem um bônus para quem vem, para quem vai fazer isenção, para quem tem isenção pronta, para quem tá fazendo isenção fora e só precisa da carta pro ICMS. Todo mês a gente tem um bônus. Certo. Este mês de fevereiro começa amanhã, que é dia 1º. Isso aí, nós vamos publicar esse vídeo hoje, tá? Quinta-feira, mas isso. Vale a partir de amanhã. Amanhã, beleza? Você, além do bônus que a gente vai ter, eu vou sortear uma, Jean vai sortear outra. Opa, peraí, dupla? Dois. Dupla, tá? Então vai concorrendo, vai ser por sorteio, uma minha e uma dele, barra de teto do Renegade. Além do bônus, a gente vai dar uma barra de teto sorteada, galera. Não é pra todo mundo, a gente vai sortear pros clientes do mês de 1 a 28 de fevereiro. Agora me explica aí, tá? Estou aqui com a minha... Meu processo pronto, quero dar entrada. Pode vir. Tô concorrendo? Entrada, tá já concorrendo. Vai pegar o seu Lógico. Cupom. Já. Coloca o nome na urna no dia 28. Exatamente. No finzinho do dia a gente dia vai... Dia 28 de? De fevereiro. De fevereiro às 5 da gente, tarde. 5 da tarde. Nós vamos gravar vai sortear. O sorteio. Ó, nós vamos tentar fazer ao vivo. Nós tentamos uma vez, deu super ruim. A internet não ajudou. É verdade. Picou o nome da pessoa. É. Então nós vamos fazer diferente. Nós vamos fazer a live, eu vou trazer mais uma câmera e vou gravar. Para a gente fazer live e depois publicar o vídeo gravado se alguma coisa der ruim. Isso, beleza. Para as compras válidas, ou para os pedidos feitos agora de 1 a 28 de fevereiro. Isso, seja isenção, seja carta do ICM ou isenção já pedido pronta, na fábrica. Só para colocar o pedido. Vem, você vai concorrer, além do bônus que a gente dá, a barra de teto. Uma minha, uma do Gian. É duas. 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 Tá aqui o dedinho. Beleza? Duas. É isso que legal, gente. É. E é bacana falar, porque todos os acessórios, obviamente, são acessórios genuínos Mopar. Exatamente. Então, a gente quer permitir até que você possa fazer mais, customizar mais o seu Renegade, e é um presentão. Então, já está valendo a partir de amanhã, 1º de fevereiro. Isso. Para qualquer cliente. Isso. Aí os bônus que a gente tem, a gente conversa com o pessoal na mesa na hora que vier, porque aí depende se vai fazer isenção, se vai pegar a sua carta, se já está com tudo pronto. Vai usar o bônus em dinheiro para dar uma acessório. Tem muita possibilidade. A gente fala do bônus na mesa, mas todo mundo que vier vai concorrer à barra de teto. E o mais legal de falar é, além das barras de teto, das duas que vocês vão sortear, você tem um bônus que o cliente pode usar da forma que ele quiser. Isso. Aí a gente fala com ele na mesa. Legal. Aí é a surpresa da hora. Beleza? É só quem tá na frente, né? Só quem tá puxando o ritmo que propõe umas coisas assim. Pô, muito legal. Beleza? Então, beleza, só recapitulando, a partir de amanhã, né? Veio sem nada. Tô com o laudo para começar a isenção. Já vai ter o seu cupom. Ah, já tô com o IPI, preciso da carta de intenção de compra para fazer ICMS. Já concorre. Saiu as isenções, vou pedir o carro na fábrica, também já concorre. Ó, que legal, então dá para todo mundo, exatamente. É legal não perder tempo, se você tá procurando, tá aí, tá borboleteando pela internet, tá lá dando uma zapiada, exatamente. Vem para cá. E se você tem algum amigo que vai fazer o processo de isenção, mande este vídeo para ele, porque ninguém é top one num país, ninguém é top one num grid de concessionárias agressivo, aguerrido, à toa. Tenha certeza que vocês têm aqui a maior e a melhor dupla em isenção no país. É isso? É isso aí. Partiu? Obrigado. Semana que vem estamos aí? Tem mais? Tem, se Deus quiser. Sempre estamos aqui, toda então, semana. Galera, de novo, eu vou colocar aqui na Carucha. Carucha tá vermelhona com esse sol louco de São Paulo. Você é louco. Agora na mobilidade, a gente andando, falando de mobilidade, e eu tô tentando viver na mobilidade. Falar em 20 reais de
de combustível para 200 km de autonomia. Então, eu vou trazer isso mais à tona, quero falar de veículos elétricos esse ano, tem algumas propostas, ainda não tem regulamentação no Brasil para as motos elétricas, mas eu acredito que elas devam chegar também. E nós vamos falar disso, porque afinal de contas, aqui, o seu dinheiro compra mais por menos sempre. Valeu, valeu, até galera. Semana que vem. Obrigado, valeu. Parabéns, viu? Fico obrigado. Muito feliz com isso aí. Valeu. Muito feliz em sortear, em presentear a vocês que nos prestigiam tanto. É isso. Ó, compartilhar com vocês, somos 22 ou 23? 23 mil inscritos e 20 milhões de minutos de audiência. Obrigado por sua audiência e tudo isso aqui só tem força por sua causa. Coração triplo aqui, ó. Junta aí. Aê! Pra você. Valeu. E quinta que vem tem mais com as feras da isenção no Brasil. Tá aqui. Jean Marcel e Maurício de Ancola. Tchau. Valeu, galera. Tchau, tchau.